Fala, galera! Hoje eu trouxe um tema que vai te inspirar a pensar grande. Vamos falar dos investimentos milionários de ninguém menos que Cristiano Ronaldo. Você já sabe que ele faz sucesso nos gramados, mas fora de campo, ele também faz seu dinheiro crescer de maneira impressionante. Se você quer aprender como investir de forma inteligente, como CR7, fica comigo até o final. Cristiano Ronaldo não é só um dos maiores jogadores de futebol de todos os tempos. Ele também é um investidor afiado. O cara não brinca em serviço quando o assunto é dinheiro. Ao longo da sua carreira, ele fez investimentos estratégicos que vão muito além dos campos. CR7 é a prova de que, com um bom planejamento, você pode transformar seus ganhos em uma fortuna sólida e duradoura. Ele não é só bom com a bola nos pés, mas também sabe chutar muito bem quando o assunto é fazer o dinheiro render. Uma das principais apostas de Ronaldo é o mercado imobiliário. Ele investe pesado em imóveis de luxo espalhados pelo mundo. De mansões em Madrid a apartamentos de altíssimo padrão em Nova York, Ronaldo entende que imóveis são uma forma segura e rentável de preservar e multiplicar sua riqueza. O setor imobiliário é uma das áreas mais estáveis para quem busca um investimento de longo prazo. Ronaldo gosta tanto de imóveis que até a vista da janela dele vale mais do que muita coisa que a gente tem. Mas CR7 não para por aí. Ele também investe no setor de hotelaria. Em parceria com a rede Pestana, Ronaldo lançou sua própria linha de hotéis, os famosos Pestana CR7, com unidades em lugares estratégicos como Portugal, Espanha e até Marrocos. Isso mostra que ele entende muito bem a importância de diversificar os investimentos, garantindo diferentes fontes de receita. Quem diria que um dia você poderia se hospedar no hotel do Cristiano Ronaldo? Quem sabe, você até ganha uma camiseta autografada no check-in. Agora, se liga nessa. CR7 também está de olho no futuro. Ele investe em startups e tecnologia, áreas com altíssimo potencial de crescimento. Um bom exemplo é sua participação na Crunchbase, onde apoia novas empresas que estão surgindo no mercado. Ronaldo sabe que inovação é a chave para o futuro e está sempre atento às tendências. Isso mostra que ele investe não só no presente, mas também no futuro. E qual é o segredo por trás de todos esses investimentos? A diversificação. Ronaldo não coloca todos os ovos numa cesta só. Ele investe em imóveis, hotelaria, tecnologia e até em seu próprio branding pessoal. Ele sabe que diversificar é essencial para manter sua fortuna segura e em crescimento. E isso é uma lição importante para qualquer investidor, seja você um iniciante ou já experiente. Se até o CR7 diversifica seus investimentos, quem somos nós para não seguir essa dica, né? Então, galera, ficou claro que além de ser um dos maiores craques do futebol mundial, o Cristiano Ronaldo também é um mestre dos investimentos. Ele sabe que a carreira de jogador não dura para sempre e está garantindo seu futuro de maneira inteligente. E você? Tá esperando o quê para começar a investir como CR7? Se curtiu o vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder mais nenhuma dica poderosa. Vamos juntos nessa? Quem sabe você não se torna o próximo CR7 do mundo dos investimentos. Valeu, galera!